Fala galera aí do canal, indo pra largada daqui a 10 minutos. Fique ligado que a gente vai estar mostrando pra vocês como é que vai ser essa prova. Vou me aquecer um pouquinho até lá, porque tá chegando a hora da largada. E quando chegar na largada, vou estar fazendo uma filmagem lá. E depois, quando voltar. Até mais, fica ligado, hein? Hoje é 42 na veia. Tchau. Fala, galera. Cheguei aqui na muvuca da largada. Daqui a pouco, largada. Estou aqui na concentração. Depois vai ter show do Jamil. Saber de show. Depois, quando chegar a corrida, eu quero saber de tomar banho e me preparar pra corrida. Sei que não vai ser fácil essa prova. Sei que quase 2 km não é fácil, mas quem disse que as coisas seriam fáceis? Lá o farol. A prova, a largada. Hoje ninguém tá com pressa de sair correndo. Hoje todo mundo vai sair. Somente os fera que vai sair correndo. Mas tentarei fazer em um tempo de 4,5, 4,21 por quilômetro. Os 10, os 20 primeiros. E na volta só Deus sabe. Então fique ligado aí, tá? Tarel de gente. Mais de 5 mil pessoas aqui. Mas tô indo lá pra largada aqui, vai ser 5,5. E daqui a pouco te conto como é que vai ser essa prova aí. Porque hoje vai ser pau no asfalto. Esses 42 km até o farol e depois voltar. Até mais. Vou falar aqui com alguém aqui, fazer uma entrevista aqui para as pessoas do meu canal e perguntar o que, é que as pessoas acham dessa corrida. Correr essa prova hoje aqui. Corri a primeira de São Paulo esse ano, os 42. Agora quero ir para outros lugares, viajar e correr, né? E agora vai ser a experiência, né? Diferente aqui em Salvador. Como é que vai dar, né? É. Deus te abençoe, hein? Obrigado, hein? Obrigado. Boa pra você. Pra nós. Boas. Falou. Thank you.
você vencer nessa prova, viu? Não, não. Você tá doido. Por que corrida pra você? Atenção, cadeirante Jadson. Cadê você? Vem pra cá pra frente, cadeirante Jadson. Preparando também. Atenção, turminha, olha só, tá me escutando aí? Levanta a mão. Quem tá me escutando, levanta a mão. Isso, pronto. Vamos recuar mais um pouquinho, por favor. Vamos recuar mais, por gentileza. Fala, galera. E aí? O que vocês acham? Bati o recorde ou não? Mais uma. Voei. Hoje não deu pra ninguém. Daqui a pouco eu vou falar pra vocês o meu tempo. E vou lançar um desafio pra quem vai correr a maratona de Foz do Iguaçu aí. Domingo. O baianinho aqui botou pra quebrar. Fique ligado, daqui a pouco tem mais. Filmar essa galera aqui do bem, aqui, ó. Do meu canal, ó. A organização não é 100, não. É 1000. Só pessoa, gente fina aí, ó. Uhul. Ó, canal Paixão por Corrida, ó. Pega a benção. Pega dois aí pra gente. É essa aí. Pega dois. Vocês são 10. Terceiro lugar, Gustavo Barros. Alô, Gustavo Barros, terceira colocação. Em segundo lugar, Lucas Paulo Ferreira, vai ser o prêmio de R$450. Ali está. E na liderança, a segunda colocação, Cleison da Silva Santos, vai receber o prêmio de premiação. R$1.000. Atenção aos ganhadores. Aqui é o meu futuro gerente, ó. Pro Saúde. Pro Saúde. Aqui, ó. Quer ganhar? Se não pode fazer uma boa prova, então use suplementação da Pro Saúde. Aqui hoje no Faró, uma prova fantástica. Fiz em 3 horas e 4. Show de bola. Bati 50 minutos do meu recorde da última maratona. E bati meu recorde pessoal em 20 minutos, 23 minutos. Fica aí você que quer uma prova boa. Treino. Show de bola. Fica aí, ó. Pro Saúde. Viva uma vida integral. Também, tem bastante. Fala, galera do canal. Teve a gaúcha aqui que ganhou também. Hoje estou terminando aqui a transmissão da maratona Salvador. Minha quinta maratona. A minha última maratona, fiz 3,59, 3,55. Quebrei várias vezes. Essa fantástico. Fiz uma prova técnica com suplementação certa. A cada 8 quilômetros, gel, água, isotônico. E no quilômetro 32 para frente, não parei mais. Foi show de bola. Deu mais de 42 quilômetros. Deu 42 quilômetros e 800 metros. Olha, quero agradecer a Deus. Quero agradecer a minha família, a minha esposa, meus filhos, a todas as pessoas que me aplaudiram, que me deram força. Fica aí, ó. Terminando aqui, ó. Mais uma prova. Com 3 horas e 3 minutos. 24 minutos. Recorde pessoal. E 50 minutos da última prova, bati. Então, treino, agora descansar, porque aí está chegando a Foz Rum, e eu vou correr atrás para a gente fazer uma prova em Foz do Iguaçu. Show de bola! Até mais, curta aí nosso canal, se você está gostando, dá um joinha, se inscreve,
porque... E logo depois eu vou estar falando para vocês do tempo que eu corri. 4:06 da Brooks. Fique ligado. Paixão por corrida. Para quem ama correr pela vida. Pro saúde. Viva uma vida integral. Fala galera, como eu falei para vocês, o tênis que eu corri, a meia maratona farol a farol, a maratona de Salvador, e vou correr a maratona de Foz do Iguaçu agora, foi o Aduron da Brooks. Tênis fantástico, você pode ver, ó, o tênis, ele é maravilhoso. Olha, ele com a palmilha, ele pesa 302 gramas, sem a palmilha ele vai para 288 gramas, um tênis fantástico, você pode ver que ele não tem fissura nenhuma. Olha, eu já corri com esse tênis aqui mais de 300 km e o tênis continua ainda intacto, ó. Pra você entender, eu fiz antes da, depois da maratona, que eu cheguei no dia 1º, eu fiz a maratona no dia 1º. Depois eu fiz mais alguns treinos de 25, 30, 33, 12, 15, 20, até a maratona. Olha, e ele continua intacto, respirável, respirável mesmo. Eu vou estar contando, dando com as dicas completas e de tudo que esse tênis é depois da maratona de Foz do Iguaçu. Paixão por corrida, para quem ama correr pela vida. Brooks. Aduron 6, esse foi o tênis que eu corri a meia maratona farol a farol e a maratona de Salvador. Bati todos os meus recordes. Para você entender, a maratona de Foz do Iguaçu de 2018 eu fiz em 3 horas e 55. Agora na maratona de Salvador eu fiz 3 e 4. Então olha a diferença. Quase 50, mais de 51 minutos. Então o tênis vale a pena. Vou estar contando tudo para vocês depois da maratona de Foz. Até mais.